O Chrome completou 10 anos, mas quem ganha o presente é você. Nossa, essa ficou péssima. Por favor, não usa na edição não, tá? Depois você tira. Valeu. Saudações, essa é mais uma edição do Hoje no Tecmundo, dia 4 de setembro de 2018. Vamos falar de novidades do Chrome, da Samsung, do Nokia 9 e de outras coisas. Na nossa viagem no tempo, vamos falar sobre o surgimento de duas empresas em um dia como esse. Uma delas começou em 1888 e a outra em 1998. Depois das notícias eu conto quais companhias são essas, então fica ligado que é hora de ficar atualizado. Essa história aqui é curiosíssima. Tudo começou na Copa do Mundo da Rússia há alguns meses, no jogo Argentina e Nigéria. O Diego Maradona, maior jogador argentino da história, muitos também apontam ele como o maior jogador de todos os tempos, tem essa disputa com o Pelé e tal, mas eu não vou entrar nisso. Enfim, o Maradona passou mal nesse jogo e depois começou a circular um áudio falso em mensageiros e redes sociais, e esse áudio falava que o ex-jogador havia morrido depois do jogo. Então o que que ele fez? Ele contratou uma equipe de hackers para rastrear a pessoa que inventou e gravou o áudio falso e conseguiu encontrar essa pessoa, segundo contou o advogado Matias Morla para o jornal Clarim. Só que não foram divulgados detalhes sobre como essa engenharia reversa foi realizada. Então fica uma certa dúvida se essa história é realmente verdade. Você acha que alguém está inventando ou não? A Samsung prometeu que ia dar mais atenção, ia ter mais carinho com aparelhos intermediários. E parece que realmente ela quer seguir essa nova estratégia. O DJ Koh, que é presidente da divisão mobile da coreana, deu uma entrevista para a CNBC e falou que a linha Galaxy A deve receber recursos inéditos antes dos dispositivos top. A linha A é o que se considera intermediário premium. É um termo um pouco ambíguo, realmente, mas indica aparelhos que não são os melhores, mas estão bem perto dos melhores e têm um preço consideravelmente menor. Então, aparentemente, a Samsung quer usar a linha A como um atrativo para quem não tem condições de comprar um Galaxy S ou um Galaxy Note, que já são tops mesmo. Inclusive, a empresa levantou a possibilidade de lançar mais de um intermediário por ano. Bacana essa ideia, você achou? A gente falou no último Hoje no Tecmundo que o Chrome fez 10 anos. E sabe quem ganhou um agrado com a data? Foi o dinossaurinho que aparece quando o Chrome está sem conexão com a internet. E aí a pessoa pode se distrair com o joguinho do dinossauro, que vai correndo, pulando e tal. O bichinho ganhou um chapéu de festa de aniversário, mas tem que jogar até aparecer um bolo de aniversário pelo caminho. Só aí ele começa a usar o adorno. Para ficar sem conexão de propósito e conferir, você pode tirar o cabo de rede, desligar o Wi-Fi, ou ainda usar o atalho Ctrl Shift I no Chrome, aí vai aparecer um painel, vai lá na aba Network e marca a caixa offline ali pertinho e curte o dinossauro com seu chapéuzinho. E também, em comemoração aos 10 anos do Chrome, o navegador vai passar pela maior reformulação visual da história dele. Quem testa as novidades beta já conhece as mudanças. Agora elas estão sendo liberadas para todos os usuários. Então vamos recapitular. As guias estão com um visual mais moderno, com cantos arredondados e mais espaçados. A barra de endereços também foi remodelada para ficar mais arredondadinha. Essa barra também exibe resultados com mais informações visuais sobre uma busca. A tela inicial também foi reformulada com ícones de sites visitados. E a Google afirma que o recurso de auto-preenchimento está mais preciso e que as informações dos usuários vão ser salvas de forma mais segura nas suas contas Google. Inclusive, o navegador agora tem um gerenciador de senhas nativo, ainda com a capacidade de gerar novas senhas fortes e aleatórias toda vez que você for criar uma conta em um site ou serviço online. O Chrome ainda vai começar a implementar recursos de inteligência artificial, mas essas são ideias um pouco mais para frente. As mudanças valem para Windows, Linux, macOS, Android e iOS. Já que falamos no navegador da Google, então vamos aproveitar para dar o resultado da nossa enquete de ontem, porque a pergunta foi justamente se você abandonou um navegador para usar o Chrome. Então, até a gravação desse vídeo, os resultados foram... Eu não peguei. Opa, opa, então agora eu fui pegar os resultados da enquete. Então, 88% das pessoas que responderam disseram sim, aderiram ao Chrome.
Tá aí, sucesso absoluto e perdão pelo vacilo. Hoje no Tecmundo não acabou ainda não. Só se lembra de deixar seu like, compartilhar, se inscrever no canal e ativar o sininho, beleza? Temos mais uma daquelas pesquisas que os resultados fazem a gente pensar... O que está acontecendo com o mundo? Dessa vez é um estudo da Kaspersky Lab que fala que 22% dos brasileiros prefeririam ser flagrados nus em público do que sair de casa sem o seu celular. 23% dos entrevistados também disseram que estar conectado é tão importante quanto ter acesso fácil à água, comida e abrigo. 91% disseram que ficariam tensos se tivessem seus dispositivos perdidos ou roubados, mais do que se perdessem em um trem, avião, sofressem um pequeno acidente de carro ou ficassem doentes, quer dizer. 24% já olharam para a tela do celular ao atravessar a rua, inclusive o nosso editor 12. 22% fizeram isso enquanto andavam em uma região desconhecida ou perigosa. Vamos aproveitar então e fazer a nossa enquete de hoje. O mundo tá ficando louco com o celular? É simplesmente assim. Use esse card e responde sim ou não. Então, apareceu uma foto que supostamente é do Nokia 9. É um top de linha que deve ser lançado ainda em 2018. Ela foi publicada pelo site SlashLeaks e tem uns detalhes interessantes. A configuração das câmeras traseiras é toda diferentona, você tá vendo aí. Tem 6 marcas. Não dá para afirmar com certeza que todas essas marcas são sensores, né? Mas uma possibilidade é que 3 delas sejam os sensores Zeiss. São essas 3 marcas mais centrais, pretas. A marca mais branca quase certamente é o LED, então sobram as marcas mais de cima e de baixo. Você aí tem algum palpite do que seja? Fala nos comentários. Não há indícios de um leitor biométrico, então surge a possibilidade de ele estar na tela, quem sabe. Também dá pra ver que a traseira é em vidro e que tem a marca Android One, que é a versão mais pura possível do Android Pie. No dia 4 de setembro de 1888, foi fundada a Eastman Dry Plate Kodak Company, muito mais conhecida como Kodak, que fez um sucesso comercial absurdo com filmes fotográficos e outros itens para essa área. E também, em um dia 4 de setembro, mas já em 1998, foi fundada a gigante Google. Essa foi mais uma edição do Hoje no Tecmundo, sempre de segunda a sexta-feira no nosso canal, ali pelo fim da tarde. Lembra de conferir o comentário fixado com os links das notícias de hoje, hein? A gente volta amanhã, até lá!